Imagina só poder contar com um kit completo e personalizado no seu próximo churrasco. E aqui na LM, a sua criatividade não tem limites. Por apenas R$19,90 você pode personalizar a sua tábua com seu nome, com o símbolo do seu time de coração, com a logotipo da sua empresa ou seu restaurante, ou algumas ideias diferentes como QR Codes do Spotify ou até mesmo convites de casamento. E para fazer a sua personalização, basta entrar na página do produto que deseja adquirir e clicar no botão verde Adicione personalização. Descreva os detalhes de como você gostaria e pronto. Lembrando que para qualquer dúvida, temos uma equipe aguardando para realizar o seu atendimento pelo WhatsApp. Não perca essa oportunidade.